Fala, Platinata, beleza? Guia de hoje é de Authority Experience. Na PSN esse jogo custa R$ 53,90 e está disponível para o PS4 e PS5 em duas regiões cada. A platina dura 30 minutos e antes de irmos aos 12 troféus desse jogo, siga o canal, curte o vídeo e compartilha com os amigos que estão em busca de mais platinas na conta. Authority Experience tem 4 troféus perdíveis, mas não tem troféus online e nesse guia vamos pegar todos os troféus em somente uma jogada. E para começar, se atente a ler todos os documentos, assim como faço no guia. Existe um documento que precisa ser lido duas vezes para o troféu disparar, então muita atenção, pois também é necessário passar por todas as páginas do documento antes de apertar X para sair. As chaves e alguns documentos aparecem em lugares aleatórios, porém sempre naquele ambiente. Então lembre de abrir cada gaveta e mexer cada almofada ou travesseiro para recuperar a chave ou documento. É necessário coletar todas e você consegue apertar L1 para ver o progresso das chaves. Durante as invasões, não use o celular. Esse é outro troféu perdível. É permitido apenas utilizar o triângulo para acender a lanterna do celular, mas não o L2 para ver quais janelas estão abertas. Se por acaso apertar L2, reinicie o jogo. Ao término das invasões comuns, um drone alienígena vem de uma área distante até chegar na sua casa. Esse é o drone que te dá as respostas para fugir. Anote as 5 figuras para ter sucesso no primeiro uso do equipamento estranho. E importante! Comigo, esse troféu estava bugado e a mesma figura aparecia 5 vezes e o equipamento não aceitava como resposta correta. Eu precisei deletar os dados salvos e começar o jogo do zero. E só assim eu consegui platinar. Agora eu vou deixar vocês com o restante do guia no vídeo até a platina. Por hoje é isso. Valeu! Falou! This mess is over, we'll go hiking with the kids. What was that?
from me. Never call that electrician again. Fortunately, Betty and the kids are out. I hope they're okay. Who changed the elevator code?
this window was already open? When all this mess is over, we'll go hiking with the kids. What is that? What happened here? Damon, we're really gonna have this little conversation. It's been a long time since I've been here. Why is the key of your toy box here? What is this thing? Why does Damon have that in his toy?
What now? Again? Shit! Enough! Get out! Leave me alone!
me alone! They're gone? They're gone. The phone network is dead. Shit! The phone network is back? Where does this mist come from? Doors.
to bring the power back. I did it! No idea what it can be.